Vamos aos poucos entendendo que as dificuldades são nossas, são daqui da Terra. De lá para cá, não há dificuldade para nenhuma criatura orar, receber de volta a mensagem dos mentores espirituais, atendendo as nossas necessidades, os nossos anseios, e nos pacificando naqueles momentos mais difíceis, que as criaturas às vezes nem sabem, nem tomam conhecimento das aflições que vão nas nossas almas. Então, as dificuldades não são de Deus para nós, nem dos mentores espirituais. Não existe privilégio nas leis de Deus, só que nós somos vistos por dentro. Eu não conhecia ainda a doutrina espírita, já sabia que ela existia e sabia que existia também mediunidade, mas não conhecia a literatura espírita, as informações, era uma chegada muito próxima ainda da doutrina. Quando eu fui atender um chamado de uma pessoa vizinha, que o Ramiro não estava, eu fui ver o que precisavam de mim. E, dentro disto, fui aprendendo a dar o passe, a receber o amparo espiritual, mas sem a literatura, só na parte prática. E a pessoa, a família, era muito católica, a gente tinha dificuldade de chegar, de, de fazer a prece, o ambiente não era adequado. Então, mas eu não entendia nada sobre isto. Eu vim depois conhecer o trabalho que tinha sido feito. Chegava-se então à conclusão que o trabalho foi feito pelos mentores espirituais. A gente era apenas o intercâmbio físico, material. E certo que esse pessoal depois se tornou espírita. E eu confesso que diante da moça enferma, enfermidade que deixou na, no leito muitos anos, muitos anos. Era uma doença irreversível. Depois que a família tornou-se espírita, ficou mais difícil eu fazer o atendimento. Eu, naturalmente, passei para eles a responsabilidade do passe, do tratamento da moça. Mas acontece que os passes da família não davam o resultado que a moça precisava. A moça, sem poder, não enxergava. Ela só falava e, e tinha dificuldade, então, de conviver com a família. Quando ela recebeu o passe da família e não melhorou, olha só a dificuldade da doente. Ela queria que eu fosse lá lhe transmitir um passe, mas não tinha coragem, porque a família ia ficar ofendida, porque já dava um passe. Olha só que dificuldade. Ela chamou a empregada segurou bem no pescoço da empregada para ter certeza que ninguém mais estava ouvindo o pedido dela e falou, fulana, pede a dona Isabel para vir me dar um passe, que eu estou passando mal, mas não deixe o meu pessoal saber que eu pedi, porque já me deram um passe. Então, fala com a dona Isabel para ela falar que ela que quis vir. Olha, a família não era assim tranquila, de fácil convívio. Eu apaguei o fogo no fogão, estava fazendo o almoço e eu sabia que as crises dela eram uma coisa triste. Apaguei o fogo e entrei na casa. Vocês prestem atenção: o que aconteceu? A dona da casa pôs a mão assim na cintura e olhou para mim e falou assim: Oi, Isabel, você não tem nada para fazer na sua casa, não? Eu fui para atender a filha dela, mas ela não podia saber que a filha me pediu. Porque seria um desprestígio para ela, que já tinha dado parte. Eu olhei para ela com a mesma firmeza e falei, não, eu não tenho nada para fazer lá em casa. Minha família hoje vai almoçar no restaurante. Hoje eu estou chique. Vim visitar sua filha. Entrei para o quarto, fechei a porta, fiz a prece. Foi uma coisa maravilhosa. A espiritualidade se manifestou e a moça saiu da crise era uma crise horrorosa e eu saí bem calma mas naturalmente ela ficou balanceada então a filha não tinha liberdade mais olha a responsabilidade do espírita antes quando a família era católica ela me chamava quantas vezes precisava e precisava sempre só se acalmava com o meu passe <laughs> Dá licença para eu falar assim, porque eu quero transmitir para vocês essa importância da gente lutar para domar as más tendências que nos afastam de Deus, de Jesus, dos poderes espirituais. Depois que, ela, que a família tornou-se espírita, já dava um passe, ficou mais difícil o meu acesso lá. Era preciso algo mais do que dar o passe era preciso uma série de coisas, vocês são inteligentes e vão entender, e são espíritas e estudam, vão entender o que eu estou falando, porque a história é grande. E, e o tempo passou, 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 depois eu já atendia em casa, não tinha como evitar, a minha casa ficava cheia, tem irmãos nossos aqui que, que são daquele tempo, que iam na minha casa, que... hoje vão também, mas hoje eu tenho um centro, Aquele tempo eu não tinha esse ambiente para atender os meus irmãos. Aí eu fazia tudo sozinha, era dona da casa, com família, graças a Deus, e a sala cheia de gente para receber o passe. Eu deixava a cozinha sem arrumar, juntava tudo, botava na pia, botava a toalha por cima, os filhos foram para a aula, o marido foi trabalhar e eu ia atender o povo lá na sala. E não tinha esses copos de plástico. Eram era, era os copos mesmo, né? de, de vidro, de cristal, qualquer coisa assim. Era uma época da tuberculose, né? Que todos tinham medo da tuberculose. Então depois que eu vinha da sala com aquela bandeja cheia de copos, eu punha água fervendo, estalava os vitodinazos. Nessas... E ele ia acabando, então, eu digo, num ponto que tinha que comprar copos e eu não tinha ninguém para me ajudar. Aí um dia uma irmã nossa falou assim: "Isabel, deixa eu te ajudar pelo menos lavar os copos". Mas eu não queria que ela soubesse que eu punha água fervendo. Ela também era uma que recebia o tratamento. Olha, então tem muita coisa que é maravilhoso dentro da ciência espírita que não dá para o livro ensinar. Eu tentei passar alguma coisa no meu livro. Vocês devem ler meu livro. Vão aprender um monte de coisa boa. Coisas assim da prática, do dia a dia, que você vai seguir direitinho, que você vai chegar a ter essa alegria espiritual. Do, da prece, o convívio. Eu sei que vocês sentem, mas deixa eu falar, né? É bom a gente falar coisa boa. Então, em um dia desse, agora, agora recente, há uns dois, três dias, eu atendi pelo telefone um, um pessoal de longe, atendi, e a, até a Leni, minha cunhada, estava junto. Ela ficou tão encantada que ela falou assim: Que jogo de cintura, hein, Isabel? Que eu conversei. Com três, quatro pessoas da família, um não sabia que o outro tinha me ligado. Gente, mas foi muito bonito. Um ligou falando: Ah, dona Isabel, é coisa e tal, me ajude, viu para mim, tal, tá, tá, foi embora. Aí, mais tarde, uma hora depois, a outra pessoa ligou. Onde? Eu estou aproveitando que o fulano não está aqui e a fulana também, tá e eu queria então pedir para a senhora, tente, gente, foi tão bonito. Um ficou sabendo o outro, e orientei um, orientei o outro para um denominador comum do encontro, da união da família, do retorno ao entendimento, à paz, à compreensão. Então, doutrina espírita é isso, não é tão somente assentar numa corrente e receber espírito. É também, mas não é só isso. Então, isso, o espírito vem, fala bonito, ensina, você aprendeu. Não. Foi o Espírito que já é de luz, que falou e que fez. Quem somos nós, e nós ficamos desse jeito. Então, logo no começo do meu trabalho, o Dr. Feitas me avisou: o nosso trabalho é especificamente para orientar o Espírito encarnado. O povo não conhece Jesus a luz da doutrina espírita. Então você vai firmar o seu, seu trabalho na mensagem de Jesus. Nem os espíritas dirigiam o um trabalho em nome de Jesus, não. Era em nome dos mentores, dos espíritos, dos guias. Então, era aquela coisa, o católico falando em santo e o Espírito falando em, e o espírita falando em espírito. Mas eu não entendia nada, minha gente. Tudo foi Dr. Freitas que fez, que falou. Eu não entendia. Hoje é lógico, é evidente, eu entendo alguma coisa e sei como que ele está dirigindo o trabalho. Mas... 30 anos, assim eu não entendi. Eu fazia o trabalho verdadeiramente um comando de doutor Freitas. No princípio, eu tinha incorporação, tinha psicografia, além da vidência, né, que me levou a procurar espiritismo, audição. Aí, doutor Freitas falou: vamos concentrar todas as suas mediunidades no trabalho de cura. Então, Vigie seus pensamentos. Por isso me puseram na cama quatro meses, para eu pra ver se eu aprendia a vigiar meu pensamento, minhas palavras, minhas atitudes. Ah, eles trabalham muito em favor da gente. O nosso progresso é tão pequeno, tão pequeno diante do esforço que os mentores fazem para nos ajudar. E não existe privilégio, é a sua opção. Domine suas más tendências. Procure se corrigir dentro do Evangelho do Cristo, acerte as, as veredas da sua vida, aqueles, aquelas, aquelas coisas assim, ah, ninguém está vendo, ninguém está vendo, mas os mentores estão vendo. Quem precisa? Nós precisamos entender que o importante são os mentores nos virem e nos ouvirem. Os encarnados, meu filho, é tão fácil você enganar. Como é fácil enganar a humanidade? E a gente vê aí, o povo continua sendo enganado. Em nome de Deus, em nome do Cristo, isso dói, machuca. Isso sim, eu fico um pouco exaltada, porque eu vejo brincando com o nome de Deus e de Jesus, falando à multidão mentira, em nome de Deus e em nome de Jesus. Então, isso é daqui para lá, mas o importante é de lá para cá. Então, você confie no Cristo, confie em Deus, que nós ouvimos da nossa irmã. E não é fácil você entender Deus, ninguém entende Deus, mas sente Deus. Pelo amor que brota da sua alma, essa força íntima que você sente de fazer o bem, essa luta sublime de edificação da sua alma, tudo isso é presença de Deus. Essa natureza, este ambiente, eu não sou nada na vida, sou um grãozinho de areia na estrada da vida. Mas todos nós somos grãozinhos que vão construindo o edifício da fé, do amor, da solidariedade, por isso a união, por isso as presenças físicas são forças do bem para vencer o mal que está brincando com a humanidade. O mal está sendo vitorioso na sociedade brasileira, infelizmente, porque tem poucas pessoas ligadas a Deus, ao Cristo, aos mentores espirituais. Por amor ao próximo, porque você não fazer o mal já é bom para você. Você fazer o bem é bom para você. Mas você ser útil, em nome de Jesus, fazer um trabalho de caridade, por amor e gratidão ao Cristo, é só isso que nos anima. Gratidão, lealdade, amor a Jesus aos mentores espirituais, e isso nos fortalece, nos dá condições de vencermos a, a ingratidão que existe, como é farta, como é farta a ingratidão, a falta de, de agradecimento a Deus e à vida. Então você, durante o dia do seu trabalho, se ligue, de vez em quando se ligue a Jesus e peça aí Ele amparo. Não precisa ficar Pai Nosso está no céu, Santa Maria, não precisa disso. Trabalhe com dignidade, seja honrado. Honre o seu trabalho, sua vida, o seu tempo, o seu chefe, o seu colega de trabalho, a sua própria existência. Ela é, ela é valorosa para Deus. Dignifique a sua existência, a sua presença, para que a hora que você fosse deitar, você fale obrigado, meu Deus, pelo dia que se foi. Abençoe minha noite. De manhã você acorda feliz no corpo físico. Obrigada, meu Cristo. Pela noite de sono, abençoe meu dia, minhas tarefas, as minhas obrigações, a minha família. A prece está feita porque você está honrando a vida, está dignificando os seus atos, as suas atitudes, as suas palavras. Então, dificuldades, todos nós temos dificuldades, em níveis diversos, mas o amparo é tão grande que você é mais forte do que as dificuldades. Porque Jesus não decepciona. Quem nele confia. Confiemos, pois, e procuremos viver como quem confia em Jesus. E a paz se fará em nosso interior, em nosso lar, com a nossa família, no nosso trabalho. E o sol divino vai voltar sempre a nos aquecer o mundo íntimo. Que assim seja, agora e sempre.